isso aí, rapaziada do site, me aguarda. Qual que é o nome do programa? Tira a foto. É Me Aguarda, eu saio aí, tá aqui. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará, valeu. Aí, galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Aí, galera da Me Aguarda, eu sou Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Vira! Olha isso aí! Deixa eu ver que tirou.